Você viu a live que eu fiz com a embaixadora Maripê Pacífica da reprogramação quântica celular? Nós atendemos a Elaine e ela trazia muitos tumores, diabetes, uma história de muito sofrimento. O que aconteceu ao final do atendimento foi realmente de arrepiar. Uma transformação incrível, uma pessoa que estava no luto, no sofrimento, e de repente abriu o sorriso, a esperança voltou. As pessoas que estavam assistindo ficaram muito sensibilizadas, então foi um atendimento de muito impacto que mostra o quanto a reprogramação quântica celular é uma ferramenta muito poderosa. Se você tem alguma dúvida, eu recomendo que você veja o replay, assista o replay, porque foi um conteúdo extraordinário, a história de Maripê também é fantástica, e você vai ter essa oportunidade de se reconectar com essa possibilidade de cura, de evolução e de transformação. Hoje, às 17 horas, eu estarei realizando uma live secreta, uma aula secreta no Zoom, para as pessoas que estão interessadas na reprogramação quântica celular, nível 1, nível 2, nível 3. São muitas dúvidas e eu vou trazer todas as informações, os pacotes, pessoas interessadas em mentoria, com a Eveline, comigo também. Então, entre lá no grupo VIP do RQC, para que você possa participar dessa live, e será um prazer trazer todas essas informações. Antes disso, assista o replay, e hoje à noite teremos mais uma live com a embaixadora Maria Advani, trazendo como ela superou do medo ao amor. Outro encontro imperdível, certamente teremos surpresas incríveis. Aguardo você às 8 horas no YouTube, depois deixamos o link aí nos grupos.